meu Deus, quando eu maravilhado os grandes feitos vejo da tua mão, estrelas, mundos e trovões rolando a proclamar teu nome na amplidão. Então minha alma canta a ti, Senhor, grandioso és tu, grandioso és tu. Então minha alma canta a ti, Senhor, grandioso és tu, grandioso és tu. Grandioso és tu, estou fazendo no tom de dó maior, tá? Sempre, assim, essas músicas de igreja, ela tem muitos tons diferenciados, assim, depende de quem canta, né? Eu canto em dó, mas às vezes pode ser que quem canta faz em outro tom, mas eu vou passar ela em dó, né? Então, estou usando aqui um ritmo de bolero. Bolero, né? Tem vários ritmos que se encaixam, mas o bolero, no ritmo sertanejo, dá para encaixar, né? O tempo que eu estou usando é... deixa eu ver... 84, tá? Isso também vai de cada um, a pessoa que quer cantar mais lento, mais rápido também, né? Mas eu tô fazendo nessa versão aqui. Então vamos... aqui tô usando um... esse som aqui, né? Geralmente tem o teclado também, tem que é o som de fantasia, né? É bem legal. Então vamos lá, só pode usar um outro também. Começando aqui, ó. Repete de novo. Então é tudo em dó, é tudo teclas brancas, fácil, né? Mão esquerda aqui, começa no dó. Fá. Dó. Sol. Fá. Dó. Sol. Dó. Cai para o sol novo, dó, fá, dó. Ah, aqui tem um lá menor que entra um pouquinho antes, ré menor. Ah, sol, né? Depois pegou dó. Aí de novo, sol, dó, fá. Dó, daí o Lá menor, Ré menor, Sol e Dó. Então, essa é a introdução, só seguir aí que dá pra pegar bem legal essa parte aí. Ok, gente? Então,
é prática, né? Prática para pegar e dá para aprender bem legal, ok? Então, esta é a videoaula de hoje.